Os galera, 5 minutos, começa a aula, tá? Seja bem-vindo ao hospício. Os. Gostei daqui lá, viu? Mas agora eu queria passar. Simbora lá, galera. Os vai começar agora. O Batista é o Marcião, Márcio. É o C, Marcião. A família lá jantando. Simbora. Os, Fabião. Os. Bota mágico. Os. Joguinho. Os. Os. Tá batendo a telha lá, rapaz. A galera tá agitada. Deixa eu arrumar aqui. É você mesmo, Marcião? Tá aí hoje? Da hora, man. Tá tudo certo, Marcião? A câmera aí, o tamanho? É. Isso aqui tem que subir pra riba. Aqui, isso. Aí. Isso tem que subir. É, tô tentando ajeitar a câmera aqui. Acho que vou dar uma baixadinha. Tá perfeito, Marcião? Certo, Marcião, vamos que vamos? Oh,
Tá perfeito, beleza? Então vamos que vamos. Baixa as chaves. Eu não consigo ver se o tamanho da tela tá certo, mano. Que bosta. Que é isso? Vamos embora, gente. Parceria, né? O Forte 2. Vamos fazer. Cada um conta 10. Só antes de... Galera, amanhã às 11 horas vou estar na live lá no SFT, tá? Quem puder dar uma ajuda, dar uma força, é nóis. Volta da outra. Outro lado.
Acho que é o D2, tá sangrando, galera. Vou passar um negócio aqui. Faz parte. É que graça. Segunda aí, lá de casa. Pelo amor. Tem lado. Ó, um lado coloca aqui, ó, o outro coloca um lado e pro outro. Simbora. É do macaco, né? Caralho, meu Deus do céu. To my friend Ozzy. Yeah. Babu, tá bem? Sumiu. Babu? Mamãe foi lá ver ele. Ó, Jackass Brasil, minha vida. É você, minha vida. Oxe, que massa. Ó, Jackass Brasil voltando. Ó, minha mãe aí também. Obrigado, mãe. Galera, vamos que vamos.
esperando ali ver o que aconteceu. Eu não sei o que é.
Fagner, Fag, ô, irmão, Deus abençoe aí, irmão, tamo junto aí. Bora lá. Respira aí, passa uma série. Cinco,
vocês. Oi. Nove. Essa pegou, hein? Vamos fazer aquela. Vamos fazer cada um contar 20. Aí quando chegar aqui de novo, vai 20 de novo. Até rachar. Lembra que vai lançar aqui direito na parte, tá? Vai ser igual. Simbora, abdominal. Bora, irmão, começa. Vamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ei. Let me see.
Ei, galera, Deus abençoe quem tá junto aí. Mais um dia. Tem mais aí. Thank you.
É, galera, Deus abençoe mais um dia, mais um treino. Eu vou fazer só um alongamentinho agora pra encerrar. Oxi. Ai, Aí roda o pescoço. Um lado pro outro. Um lateral. Para cima. Segura lá um pouco. Outro lado. Baixo. Cima. Olha os 30 minutos, já deu. Agora o Fábio aparece. Tá bom, Fábio? Pode vir. Bora, pega o braço aí. Coitado, cara. Aguentou, tá bom. Cima. Aí, do outro lado. Aí, dá uma soltada no braço aí. Relaxa os dedos lá. Olha lá, ele tá destacando. Eu vou fazer sem que ir você agora. Fazer estabilização. É nem saber. Aí, abre a menina lá um pouco. De um lado. Pro outro. Aí, o ponto do pé um pouquinho lá. O bagulho foi lá. Já no aquecimento comigo já. Acabou a energia dele. Chegar, dar uma aquecidinha. Ah, eu tava aquecendo, cara. Ele tava com o pó. Bora, galera. Aí, joga pra trás. Olha, Jesus. Aí, vai pra frente um pouquinho, com força aí. Vem pro lado. Aí, pra frente. Aí, joga lá pra trás e volta. Aí, barriga no chão. Beleza. Só baixar aqui, então. Galera, hoje aqui com nós, é o Fábio, que tava ali atrás, que no primeiro tempo saiu. Passou mal, gente, faz parte, tá? Aqui, ó, do mal. Os do mal. Deus abençoe mais um dia aí. Patrocinado aí pela MR Motors, Funilaria Tafarella. Boa, os. Tamo aí. Lá atrás, Moisés. Valeu, Moisés. Deus abençoe aí. Obrigado. Mais um dia, tá? Dioguinho Queiroz. É, Dioguinho. Valeu, Dioguinho. Obrigado. Diogo Queiroz, Terra Plenagem lá também de Itatiba aí. É nóis, Dioguinho. Da hora, gente. E eu, professor Ronald Pereira, mais um dia aí, obrigado. Obrigado, Kamikaze Esportes. Victorino aí, produtos de limpeza, lá, Vida Forneria. Deus abençoe aí, JRB, despachante. E o apoio da Prefeitura de Itatiba. É nóis, obrigado. Vamos aqui. Finalmente. Simbora. Simbora, pessoal. Aí, esquece. Os. Ei. Os. Oh, meu Deus, obrigado, meu filho. Obrigado, meu Deus, por ser meu amigo, meu inspetor, que me deixa falar nada para mim, meu amigo. Desproteja, meu filho. Obrigado, obrigado. É.
os patrocinadores aqui em cima. Deus abençoe. Amém, amém. Olá, Vida Forneria. Gente. Victorina. É nóis. Deus abençoe, gente. Mais um dia aí. Os caras fazer uma rolinha ali. Parceiros fixos. É o que tá liberado. Eles são fixos. É os fixos. É nóis. Vamos ver o comecinho do rola. Cadê o comecinho do rola? Vou botar nele, hein? Ó, moita. Vai, moita, vai. Isso, moita. Levanta, moita. Isso. Deixa ele fazer o stroll. Isso, moita. Vai. Dificulta pra ele. É isso aí, galera. Deus abençoe mais um dia aí. Os, minha vida, tá chegando. É nóis. Os. Ai, esse dedo não consegue apertar. Os.